Tem livro não, Figueiredo? Meu nome não é natural de Deus da Garija. Meu nome é de Deus da Garija. Deus da Garija. Qual é meu nome de Deus da Garija? Pessoal, lembrando, meu nome é de Deus da Garija. Pessoal, a listinha aí de assinaturas, cadê? Quantos números é formada essa peça de números naturais? Quantos números? Por quê? Gente, ó, te juro, quando escreve algumas coisas no quadro, escreve até para explicar. Mas muita coisa que eu escrevo no quadro, você pode usar para responder as perguntas que estão aí no seu livro. Tá? Eu acho que alguém pegou minha conta de lápis dele. Guarda a bola aí dentro da tua mochila, por favor. Chama aí quem não assinou. Onde está aí? Eduardo Veiga. Felipe César. Gustavo Machado. Marcos Vinícius. Eu? Foi infinito, né, Flores? Continua aí, só peguei na sala. Maria Sofia. Miguel Ângelo.
Oi. Por quantos estão formados os números naturais? Oi. Quantos? Por que você é feliz? É isso aí. Deixa eu ver se o seu grupo já está. Deixa eu ver se o seu grupo está feito alguma coisa. Na Bíblia, onde? Número 1. 2. Foi? Tem mais alguém para assinar ainda? Ela estava aqui fora conversando. Tudo bom. Eu vou estar na letra D na página 16, no número 1. E eu só. Eu sei a resposta. Que é 10, só que eu não sei. O quê? Quantos números são? Gente, a resposta deve ser. Está no quadro. Está no quadro. Está no quadro? Quantos são os números naturais? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10? São infinitos. Por que, que eles são infinitos? Porque falta 3 no número. Está escrito no quadro, gente. Para achar o sucessor, tu soma 1. Oh,